Fizemos gol graças à jogada individual do Roger Guedes. Coletivo hoje tava complicado. Obrigado, Cássio, pelo anos de 2012. Eu quero que você aposente no Corinthians. Mas talvez seja o momento de você deixar outro goleiro fazer a sua história. Ninguém vai conseguir manter o seu auge da carreira por todo o tempo. Acredito que só é uma fase, e isso tudo logo menos vai passar. Obrigado, Cássio. Mas deixa outro goleiro jogar. É Manos da Quebrada Itaquera. Sim, meus amigos e inimigos. Eu cheguei nesta porra. O Timão enfrentou e perdeu para o Vozão. Sim, galera, isso mesmo que você ouviu. O Coringão teve a incrível capacidade de perder para o Ceará. Perder para um time comandado pelo Thiago Nunes é complicado. Lamentável. Não vou nem comentar do gol que o Timão tomou no início da primeira etapa. Sim, galera, o Timão saiu atrás do marcador. Em um erro de saída de bola do Cássio, o Ceará abriu o placar. O Timão não conseguiu assustar o Ceará no primeiro tempo horroroso. Na segunda etapa, o Timão foi pra cima como se não houvesse o amanhã. Silvinho colocou o time pra cima. Fez substituição e mudou a cara do Corinthians. Mas o tempo tava muito em cima. O jogo foi melhorar para o Timão mesmo aos 30 minutos. Quando o Corinthians começou a pressionar o Vozão. Com várias chances desperdiçadas. Roger Guedes empatou a partida aos 40. Uma linda jogada individual desta lenda. Que fez uma pintura empatando a partida. Mas a alegria de nós corintiano durou pouco. Em seguida, o Ceará fez o segundo deles na partida. Lamentável. Não vou nem mostrar os melhores momentos porque eu não quero. E outra que também nem teve melhores momentos. Por partidas como essa que eu nunca mais quero lembrar. Fora aprendiz Silvinho. Queimar carros já é realidade. Vou ficar por aqui fiel. Até logo mais. Salvem o Corinthians.